Felipe Gabriel deixou passar para o Simão. Simão vai levantar, levantou! Gol! Simão faz o levantamento e o atacante Zé Carlos de cabeça. O cruzamento foi perfeito. Na hora que ele partiu, o gol já estava praticamente pronto. Devolve para o Simão. Tem a marcação ali, ele escapou e saiu da marcação do Léo, vem conduzido, uma boa, mandou para o Simão. Caiu ali dentro da área, falta perigosa e o árbitro deu cartão amarelo ali para o César Noronha. Deu cartão amarelo agora para o Everton, né? Não teve outro recurso, acabou na grande jogada do Simão, derrubando. Simão ia cair lá dentro do gol. Vai fazer o cruzamento, o William está pedindo. Tocou para o Simão, jogada curtinha. Limpou o primeiro, que lance bonito, passou para o segundo. Grande momento dentro da área, tocou para o William. Olha o gol, olha o gol. Sai para tirar no momento exato a defesa do time do Coritiba. Andou muito perto de abrir o marcador mais uma vez, Paulo César Arões. Jogada do Simão, hein? Agora quem está chegando perto dele é o Jorge Guerra. Ainda Michel, cruzamento para dentro da área. Olha o perigo, vai marcar para o gol. Bateu, gol! É do Fortaleza, Simão! O clássico ficou eletrizante, eu disse, falei que ia pegar fogo, pegou realmente. Levou sorte o Simão, que a bola sobrou limpinha aí, aí foi só colocar dentro e correr pro abraço. É só você entrar no site do PFC e conferir os horários. Fortaleza domina na esquerda, olha só a jogada do Simão, foi puxada e é cartão. Vai sair cartão ali pro atleta alvinegro. Michel. É, não tinha outra alternativa, né? Dominando no meio, já tocou na esquerda para o Badailton. Olha o toque para o Simão, vai para o mano a mano. 3 contra 2, tocou para o Rinaldo, mandou. Gol! Badailton. Simão com a sobra, fez a finta. Jogou do lado direito, vem chegando o Fortaleza. A bola, como tem que ser, invadiu a área. É pênalti! Pênalti para o Fortaleza. Está expulso Alexandre Oliveira. O Josimar foi corajoso, hein? Que ele já tem cartão amarelo. Foi corajoso e eficiente, acima de tudo. Foi na bola, então o lance segue normal. Toca, toca bem com o Simão. Tem o Rinaldo pelo meio, o Adailton tá lá pelo outro lado. Belo toque no Rinaldo, mandou pro gol! Olha, você, olha a enfiada do Simão, é perfeita. Três, né? Jogadores só. Exatamente. Josimar, de pé direito, lança pra entrada da área. Boa bola pro Simão, ele tem espaço! Gol! Número 10. Ele recebeu o lançamento, trabalhou na perna direita, jogou no contrapé do Ranieri. Hey, yo, Weezy, you ready? Yeah. I get it until the sunrise. Doing 90 and a 65. Windows roll down, screaming now. Number one hustler, getting money. Why you wanna count my money? I see police on that crooked eye, doing 100 on the street, 9 to 5. My shorty leaning, blasting that do or die. Wishing that I'm what I saw, I would, cause we certified. Got a system that'll beat and knock your wall off. Got a p*** under my seat to sawed off. Got a bunch of goons, hope they never call off. I'm a sniper sitting on the roof, already saw y'all. Ain't too much, I put a strain on me. That's the reason why I have to put the blame on me. I'd rather have them dollar bills rain on me than to let them haters come and make a name off me. That's why I get it in till the sunrise. Doing 90 and a 65. Windows roll down, screaming now. Number one hustler, getting money. Why you wanna count my money? I'm a hustler and don't need man, one of y'all, you see. I'm the boss, it only takes one call. For Jai to hit you up and dump you off and that's all. Guess what? I won't be taking that fall. Homie, I got cake, that's what I'm paying them for. Ha ha, ain't that funny? Gorillas, they want war, but ain't got money. Cause I seen them all talk until they start gunning. Quicker than Usain Bolt, the fastest thing running. Yeah, Akon, Weezy, Block Royal holding down Jersey.
divine, making sure we getting it up front. My little brother Boo got that vision, baby. I get it until the sunrise. Doing 90 and a 65. Windows roll down, screaming now. Yeah, number one hustler, getting money. Why you wanna count my money? I'm a hustler, and don't need no one of y'all. You white beater with the underneath it. How do I feel? I feel undefeated. Snap my fingers, disappear from the precinct. Yeah, I'm ballin', we ball out. Ball till we fall until the ball bounce. I see some eyes with some to y'all house, only to find out you live in a dollhouse. Damn. But I thought you was tough though. We carry choppers on our next call at cutthroat. We bury cowards on the set that they come from. We no magic term. Smoke the gun smoke. We run first when we ride you in the hearse when you ride. I put my shoe down, baby, and I'm holding down young moolah, baby. That's why I get it until the sunrise. Doing 90 and a 65. Windows roll down, screaming now. Number one hustler, getting money. Why you wanna count my money? I'm a hustler, and don't need no one of y'all. You see. Pode assistir hoje, vocês podem acompanhar exclusivo Brasiliense em Barueri, às 8h30 da noite, no horário de Brasília. Olha o Fortaleza, vem se encontrando ali pelo meio. O Raul deixou a passar a jogada agora para o Simão. Simão está escoltado de perto ali pelo Rodriguinho, tentou o toque na esquerda, vem dando certo, cruzou na boca do gol, de cabeça, que defesa, voltou ali, bateu para o gol, Raul, gol! Fortaleza, mas o trabalho todo foi do Simão. Jogou bonito, o primeiro gol do time do Fortaleza na marca de 38 minutos. Para respirar e sair do G4 de baixo, vem de novo o time do Fortaleza, Simão. Aqui na direita já passou o Ney Paraíba, ainda o Simão tenta fazer a finta, tocou de letra, bonito ali para o Ney Paraíba. Tira errado também, Júnior César recuperou. Júnior Cearense. Aí o Simão, grande jogada pro Rômulo. Rolou, Paulo Isidoro para trás. Júnior Cearense para fora. Aqui do lado esquerdo, André Santos tenta a primeira jogada. Acaba dando de presente a bola ali para o Simão. Simão fica bloqueado, tenta sair da marcação. Escapa do André Santos, mas não escapa da falta. Olha o Oswaldo saindo da marcação. Conseguiu o toque pro Simão e é pênalti. O Simão deu um toquinho na frente, o João Paulo chegou atrasado. Pênalti para o Fortaleza. Toque para o Keirson. Na entrada da área, tocou para o Hugo. Toque da defesa para fora. Quem cortou foi o Simão. Lá pelo lado direito o Beto. Pelo lado esquerdo, aliás, o Beto recebeu. Tem atrás o Paulinho. Dois da Portuguesa na marcação. Domingos, a cobertura do Simão, ele tira. Rodriguinho. Bobeou e perdeu o Rodriguinho. Simão. Um bom trabalho aí no Corinthians. Jogada pela direita, bem feita a jogada pelo Simão. Rolou a bola para a tentativa do chute, explode na cabeça do Carlão. Time visitante, time do Vitória, com o Daniel aqui na esquerda. Manda a jogada agora para o Bida. Já perdeu, foi desarmado, volta o Fortaleza. Olha o Simão, vai para cima, a torcida vai com ele. Se levanta na arquibancada. Bola passada para o William. To decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, yo, listen what I say, oh, I got your hey. Really need all that I need to look inside. Hey, oh,
The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh, whoa, whoa. Deep beneath the cover of another perfect wonder, where it's so white as snow, blindly divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder, and it's so white as snow, running through the field where all my tracks will be concealed, and there's no. All the channels that have broken down. Now you bring it up, I'm gonna ring it up just to hear you sing it out. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe what we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your hey, oh, listen what. Vai buscar o fundo, ganhou do Vitor, foi para dentro da área, faz o cruzamento, a bola desvia no Simão e sai a escanteio. Tá jogando Paulo Isidoro. Não conseguiu fazer o corte o Fabinho. Simão limpou, foi para dentro, Paulo Isidoro bateu pro gol. Olha o Jonathan, o desarmado, olha o Simão tomando, fugiu do primeiro, pode tocar pro Berg, fugiu também do segundo, tocou na esquerda. Elias tentava o avanço do Avni, boa cobertura do Simão. O pé errado, voltou com o Thiago Almeida, recupera o time do Fortaleza. Simão, marcação no Carlos Roberto, joga bonito o Simão, já escora com Eusébio. Bola com o Bambam, levou sorte na sobra do Simão, saiu com competência na marcação.
Be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had. Leaders there.